Boa noite, minha gente. Meu nome é Marise, eu estou gestora da Escola Municipal Irmã Zélia de Nicásio e hoje a gente teve um primeiro grande evento aqui da nossa escola, pois tivemos o primeiro encontro de pais e mestres. Foi um encontro assim, cheio de novidades, cheio de informações, cheio também de partilha, porque ao mesmo tempo que a gente passava as informações, a gente também colhia deles sugestões, andamentos, se eles estavam gostando ou não da nossa escola. Tivemos também a presença do Conselho Tutelar na pessoa de Jorge, tivemos a presença também da Secretaria de Educação, representada por Renata, do Bolsa Auxílio. Tivemos também a presença de Celso, fazendo esclarecimentos acerca do benefício do Bolsa Família, na verdade. Não é Bolsa Auxílio, é Bolsa Família. Então foi uma noite muito proveitosa, muito rica, com a participação maciça dos pais. E o que foi que a gente observa e observou durante todo esse tempo? É que, graças a Deus, a gente está conseguindo trazer a comunidade para a escola, os pais para a escola. Mesmo sendo uma noite de quarta-feira, os pais passaram o dia trabalhando, mas mesmo assim eles encontram energia e interesse, acima de tudo, para discutir a educação dos seus filhos. E obviamente que a escola está aberta para isso, né? Porque não se entende escola separada de comunidade. Assim, elas têm que ser parceiras, escola e família têm que ser parceiras, têm que andarem juntas para que o processo educacional possa acontecer, possa dar certo. Muito obrigada. Olá, boa noite. Meu nome é Selma, sou diretora adjunta da Escola Irmã Zélia de Nicásio e estamos assim concluindo esse encontro de pais e mestres que é de suma importância para o crescimento na aprendizagem dos nossos alunos. Nós, enquanto escola, nós nos preocupamos muito, né, com a aprendizagem dos nossos alunos e fazer um trabalho em paralelo com a família é de suma importância, porque sabemos que a educação das nossas crianças começa em casa e na escola a gente só continua. Por isso é uma preocupação nossa em promover esse encontro com as famílias. Esse é um dos, mas nós esperamos fazer outros no transcorrer do ano letivo, se Deus quiser. E esperamos assim, com o apoio de todos, para que a gente venha desenvolver bem a educação dos nossos alunos. Meu muito obrigada. Boa noite a todos. É com muita alegria e satisfação que nós da Escola Municipal Irmã Zélia de Nicásio, hoje, dia 24 de abril de 2019, realizamos nossa primeira grande reunião de pais e mestres. Então, no sentido de reafirmar o compromisso da escola e da família, né, que é uma parceria que a gente tem certeza que dá certo para que o ensino e a aprendizagem se deem da melhor maneira. Então, hoje, nós tratamos da questão da importância, né, da utilização do instrumento pedagógico reunião de pais, o outro instrumento pedagógico, plantão pedagógico, no sentido dos pais participarem, entenderem, compreenderem a importância dessa participação, desses momentos que a escola abre as portas da escola para que o pai se aproxime, conheça o nível de aprendizagem e consiga intervir da melhor forma. Nós sabemos que a escola hoje demanda, são muitas demandas sociais hoje em dia. E cada criança às vezes precisa de um olhar, de uma atenção diferenciada. E os pais têm que estar cientes e se informarem dessas questões. Então a escola como espaço educativo, de formação e de informação, né, é que nós somamos esforços, nos unimos, porque através da união, do conhecimento, da informação, é que a gente faz uma escola mais progressista, mais realista, que atenda às demandas sociais, às questões pedagógicas, não é? E nesse sentido, nós só queremos reafirmar essa parceria e sempre convidarmos, né, toda a comunidade educativa e escolar para participarem. E assim é que nós teremos o sucesso dos nossos alunos. Os alunos do futuro, hoje no presente, que estão preparados, né, como Paulo Freire já colocava, que a escola, né, o espaço educativo, nós estamos sempre em formação, o professor está sempre em formação. E os pais também têm esse direito a essa formação. Então, muito obrigada
E assim, parabéns a todos os pais e professores que participaram deste momento. Olá, boa noite. Eu estou aqui, meu nome é Renata, eu estou aqui na Escola Irmã Zélia e fui convidada para falar um pouco sobre o programa Bolsa Família. Eu sou coordenadora da condicionalidade na educação do Bolsa Família e vim aqui trazer algumas orientações, esclarecer algumas dúvidas sobre o programa. A diretora Marise, ela tem um cuidado e sempre me convida para essa primeira reunião de pais e mestres para que eu venha justamente orientar, tirar dúvidas sobre o programa Bolsa Família, sobre a condicionalidade do programa na educação. E aí, poder contribuir dessa forma para com os pais, os responsáveis, os beneficiários. Olá, Maranata, você desbravador, é você desbravadora que está nos assistindo agora. O Clube Jaspe esteve presente na reunião dos pais da Escola Irmã Zélia de Nicásio nessa noite de quarta-feira. Foi um momento excelente, onde nós falamos sobre o Clube dos Bravadores, sobre as atividades do Clube dos Bravadores, sobre a importância do Clube dos Bravadores na família, no lar e na sociedade. E também entregamos esse livro aqui, ó, A Esperança para a Família desse ano de 2019, com vários assuntos importantes para o aconselhamento para a família. Então, queremos agradecer a todos pela participação do Clube Jaspe, da direção que esteve presente aqui nessa reunião da Escola Irmã Zélia de Nicásio. Um abraço a vocês e Maranata e até a próxima. Boa noite. Meu nome é Benedita Ângela, sou coordenadora já há 10 anos do Fundamental, anos finais da Escola Irmã Zélia de Nicásio. Hoje a gente realizou aqui no salão de eventos, que é anexo à escola, o primeiro encontrão de pais e mestres, no qual tivemos aqui convidados que deixaram ainda o nosso encontro mais rico. Convidados estes, representantes do Conselho Tutelar, do Bolsa Família e também dos desbravadores. Foi uma noite super proveitosa, onde a gente divulgou também os livros, que numa ação inédita, né, os alunos receberam para serem trabalhados, livros paradidáticos, que a gente vai trabalhar com os alunos. Pedimos a colaboração dos pais para que esse projeto dê certo e que a gente colha bons frutos. Então, em síntese, foi uma noite maravilhosa, como sempre. É sempre um prazer muito grande receber os pais aqui. Uma boa noite e fiquem com Deus.